Eu não vi ela falar na rádio, eu falei no início do programa de esporte e depois eu... Chegamos? Demorou, mas chegamos, seu neném. Demorou, mas chegamos. E agora tá bom, seu neném, que choveu. Agora tá bom que choveu, seu neném. Muito bem, nesse momento, ó, farinha vai dar. Isso aí é o que, farinha? É um rádio presentear aqui, um rádio... Vou apresentar seu neném das Campinas com o radinho de pilha que eu prometi a ele pelo ouvir o nosso programa lá na Rádio Quijinga FM. E aqui, seu neném, seu rádio e presente, programa para o senhor. Muito obrigado, seu Ferinha, mas seu Vinaldinho, que o neném apoiador vai ganhar um presente do seu Ferinha, amigo e companheiro de viagem. Tamo junto. Tamo junto até morrer, se Deus quiser, seu Vinaldo. Isso aí. Vai tomando a outra. Tomou, olha, rapaz. Pegou a cobrinha. Pegou uma cobrinha, galinha. Mas, rapaz. Seu neném agora vai cortar uma palma aqui no sertão do Quijinga, Bahia. Só vai acompanhar. O pessoal vai acompanhar aí por todo o Brasil. Tá vendo? O negócio é fechado, né? Você vai tocar o aí, já era, né? É. Não é bom de cortar, hein? Aí. Lembra o Simeones, né? É. E esse aqui de carril aí, né? Aí, gente, vai. Só aí já mata a fome de uma criação. A moda é essa. A moda é essa. Você aprendeu a cortar palma, Farinha? É. Beleza, hein, rapaz? Tá calma lá, já, né? Agora peço de um bicho que cega aqui, cega o ferramenta, é calma, né? É. Aí o cara peço que. Aí cega, cega com a blusa aí. Né? É, aí é. Cega. Traz cegueira, né, Farinha? É tipo até. Já é um exercício pro cara, né? É. Atividade. Seu neném, isso aqui serve pra que isso aqui? Pra que serve? É, explica aí para o pessoal que tá assistindo. Aqui é pra pegar rato. Ah. Ali é tudo vizinho, nossa. Pegar cordiniz. Pegar rato, cordiniz. Frear também. Teiu. Até teiu pega. Até teiu pega. Ali é rato. Nambu. Nambu. Tudo quanto é de passo. Passarinho, cardeal, sofrer. Tudo. Pega tudo aqui que mata.
Aí no caso, se você quiser pegar um tal bicho, tem que colocar a isca certa, né? A isca, aquela isca certa. Aqui lá na beira da estrada, só pega a mulher bonita. Aí tem que colocar o que pra mulher bonita? Aí pra uma mulher bonita ninguém não pega não, porque não tem como não. Tem que colocar uma pulseirinha, né? Já armou a isca ali, ó. Seu neném já colocou. E essa isca aí é o que no caso? É carne? É sebo aqui. Ah, é sebo. Pronto, agora vai a demonstração. Dá pra desarmar? Não. Pode desarmar. Pronto. Aí o pessoal agora ficou sabendo como que pega, vendo? Valeu, show de bola. Show de... Fica preso, só sai quando o dono vir libertar. Show de bola. Mandou lembrança. Gosto muito da toalha nela ali. Agradecer muito a toalha lá que o Senhor Neném fez. Almoço especial já de Natal, né, filho? É, Grandinho. E a toalha que o Senhor Neném fez também da Rosália, pô. Toalha, né? Ah, não pode faltar, né? Toda feliz, não foi, engraçada. Aí, Senhor Neném, almoço de Natal, né? Manda mensagem aí pra todo mundo. Estou aqui, Marra Comadre Santa, meus amigos todos aqui na minha casa, nas Campinas. Denício. Estou com muito prazer de ver meus amigos de junto de mim. Graças a Deus. Que o neném das Campinas gosta dos amigos. E adeus ano novo, adeus festa de Natal. Eu sou marinheiro, ferinha. Eu vou remar no mar, Guinaldinho. Ei, Guinaldinho, ei, Dona Santa. Eu gosto da cachaça, amor, defeito que ela faz. Ela desmola nos homens, Guinaldinho, tira a vergonha do rapaz. Se ela é de puxar pra frente, ferinha, ela só empurra pra trás. Oi, negão do trator, ame ser senhor negão, homem de opinião. Os outros deita é garrafa, negão, e tu deita é garrafão. Oi, negão falado, oi, meu boi, oi, boi teimoso. Amigo meus companheiro, veja que eu vou lhe contar, negão do trator. Minha gata pôs um ovo, negão, e a minha galinha pariu. Oi, negão falado, oi, errou. Um duro encontra outro, negão. Outro é difícil de encontrar. Eu dou um nó, escondo a ponta, negão, pra você não desatar, negão do trator. Oi, macho, oi, valeu! Tô aqui mais meu amigo Guinaldinho e o Ferinha. Pegando uma galinha caipira, negão. Show de bola. Tá? Vou passar uma música da minha autoria para Dona Maria Andrade da Lagoa de Junco. Eu aqui, Marro Ferinha, meu amigo Aguinaldo. Ei, Maria Andrade, você é linda demais. Você é linda demais.
Tu tem a boca pequena, Maria Andrade, e os cabelos cacheados. Ai, Maria Andrade, você é linda demais. Ei, Maria Andrade, você é linda demais. Tu tem a boca pequena e os cabelos cacheados. Ai, Maria Andrade, você é linda demais. Quando eu cheguei na tua casa, Maria Andrade, nem boa noite me deram, nem boa noite me deram. Eu cheguei marrupedinha, Maria Andrade, e vamos fazer um brinquedo cedo da Ana Maria. Oi, Maria Andrade, você é linda demais. Ei, Maria Andrade, você é linda demais. O homem faz uma espingarda, Maria Andrade, e também faz um facão. Mas o homem só não faz, dona santa, um pé de alve no chão. Oi, Maria Andrade, você é linda demais. Quem fez essa vaquejada foi o neném das Campinas pra Maria Andrade. Nosso amigo Ferinho Guinaldinho. Valeu, macho, velho. Maria Andrade é bonita, que é a peste. Ana Joana, vamos ser a Ana Joana, e apoiada a laranjeira, e apoiada a laranjeira. Quando se veste, que luta, e quando se veste, que luta, e quando se balança, cheira, e quando se balança, cheira. Eu vim aqui cantar um reis, vim aqui cantar um reis, convidado dos amigos, convidado dos amigos. Por acaso duvidai, por acaso duvidai, e o neném aqui comigo, e o neném aqui comigo. Vamos ser senhor ferinha, vamos ser senhor ferinha, e homem rico lavrador, e homem rico lavrador. Na sola do seu sapato, e na sola do teu sapato, corre água e nasce flor, e corre água e nasce flor. Vamos ser seu guinazinho, vamos ser seu guinazinho, homem rico lavrador, homem rico lavrador. Na sola do seu sapato, na sola do seu sapato, corre água e nasce flor, corre água e nasce flor. Todo seja, e o menino Deus nascido, e o menino Deus nascido. E acabou do 9 meses, e acabou do 9 meses, ele foi aparecido, e ele foi aparecido. Foi aparecido em Roma, foi aparecido em Roma, resistido no altar, resistido no altar. E é os cantador de reis, e é os cantador de reis, quem mandou foi São José, quem mandou foi São José. São José, Santa Maria, São José, Santa Maria, foram todos a Belém, foram todos a Belém. Vim aqui cantar um reis, vim aqui cantar um reis, seu Guinaldinho, convidado de um amigo, e convidado de um amigo. E vocês estão duvidando, e vocês estão duvidando, e o ferinha aqui comigo, e o ferinha aqui comigo.
Vamos ser a dona santa, vamos ser a dona santa. Olho da pedra redonda, olho da pedra redonda. E daquela pedra mais linda, e daquela pedra mais linda. E que durma combate as ondas, e que durma combate as ondas. Olha o peru, Fred. Tá abrindo, vai. Quem? A Rosália. Estamos aqui na casa do seu neném das Capinas. Já tá na rede aqui do seu neném de boa. Ferinha já tá na rede, ó. Esse gosta de roça. Esse gosta de rede, olha. Já está na rede, Carlos. Eu falei, seu neném, que quando eu venho aqui na roça, eu gosto de estar na rede. E hoje tá bom, Ferinha. Tá fresquinho, né? Hoje tá beleza. Graças a Deus. Fresquinho, choveu no sertão. Apesar que aqui nas Campinas não choveu tanto, mas frescou, né, seu neném? Frescou bem. Deu aliviado. Graças a Deus, acabou. Calorzão, medo. Diminuiu, né? Tá dormindo até melhor, né? Hein? Tá dormindo até melhor. Graças a Deus. Não tinha que dormir isso, não. Que não. Era um calor brabo, rapaz. Pegava fogo. Você já tava com calor brabo. Né? Peguei até na final de semana, ele viu o calor que tava. Eu deixei na rede aqui também, depois fui me aguentar o calor. O carrinho, né? O Dego do Vitor disse que gravou uma suada também, viu o seu neném cantando, e é que achou bonito. Agora invejou, não foi? Ele achou bonito o seu neném cantando, disse que gravou uma também. Ele agora também tá invejou agora. Ele acha bonito essa sua neném, que disse. É bonito mesmo. Ele gosta, né? O Ego. Uhum. Ele, rapaz, o seu neném lá, o monge, né? Filho? O neném tem voz pra cantar, meu filho. É. Uma toada da vida. Tem pulmão bom, né? Graças a Deus. Até o prefeito gosta da toada dele? O menininho? Paga. O prefeito já caminha cedo, eu vi. É, ali já é com o celular ali, meu filho. Vê na aplicativa ali, ó. É, volta lá você. Diz que tá me ajudando, é difícil. Aí, quando eu tava no sofá, eu escutava a rádio, era porque... Eu até mandei lá pra ele, que ele tá ouvindo aqui, né? Ele falou lá o dia desse no jogo, ele falou direto. Então você tá ligado. Fica errado, meu filho. Eu tô me ouvindo hoje, eu vou aqui, ó. Hoje contei, Zé, que tem esse carinho. E eu tô com essa tua cena, né? Esqueci de novo de hoje. E aí ainda cresce muito, né, neném? Cresce muito, né? Ainda cresce, claro, né? É. Será que uma bicha pra quebrar isso aí? Não quero fazer não. Não. O cara chuta a bola aí, pancada, eu quero ser a foto ainda. Não quero não. Linda paisagem aqui, ó. Cisar é uma coisa difícil. É só quebrar quando você caça, né? Tá ali a lua. Mas quando vem assim, não quebra não. Ainda cresce. Fala um pouquinho dessa presa. Quanto tempo tem essa presa aqui, neném, nessa roça? Essa presa? Isso. Essa presa aqui que a gente tá mostrando aí, ó. 9 anos. Tem 9 anos. Que eu fiz. Primeiro, aí você passou a máquina, né? Primeira vez fiz trator de esteira. Trator de esteira. Foi. Procurou o lugar certinho. Procurei o lugar certo e fiz. Eu dizia, rapaz, caça outro lugar. Eu dizia, eu vou fazer aquele que eu conheço, onde da fonte, né? Na fonte, certo. Aí fiz. Quando o cara terminou de fazer, disse, seu Dené, sua presa foi a presa melhor que eu achei aqui no, nessa região que você fez, né? Que lugar seguro. Isso. E deu segura mesmo, encheu, passou 2 anos cheia.
Já encheu quantas vezes, Daniel? Já encheu 3 vezes. 3? Olha. E quando aí enche para secar é difícil. Passa mais de 2 anos, né? Passa. Então tá aqui. E esse ano o seu neném aproveitou e passou esse mais uma vez a marca. Esse ano ela secou. Agora que ela tava, tinha muita lama. Uhum. Mas agora eu mandei passar a marca na limpou, deixou no rapadinha. Agora quando ela encheu vai para 2 anos. 2 anos. É. Aí essa água aí que tá, né, tá pouquinho, mas... Essa água aí dá 15 dias. 15 dias, mas foi o sinal dessa chuva, né? Foi dessa chuva. Essa chuva que deu agora em dezembro, né? Oi. Então como a coisa de Deus é, são maravilhosas, as coisas de Deus são maravilhosas. Beleza, a presa de Deus pura. É bem feita, né? Show de bola aí, a presa é grande, viu? É grande. Essa aqui é grande. E bem localizada, porque ela, a chuva vem de lá, e tem, quantos, tem quantos ali, quantos corredor de... É. Tem quantos ali corredor? Tem aquele ali... É, tem uns... Ela vem por ali, né? E o sangue, lá o sangrador, aqui é a levada, né? A baixa. Aqui é a baixa, né? Desce a água, né? Ali é o sangrador, né? É. Aí ali é tipo uma barragem, né, seu neném? É uma barragem. Aí. É uma barragem. Show de bola. Só não tá com fogo, né? É. Essa é a diferença, pô. Lá, é que tudo de noite... Jato, né? Tudo de noite chama atenção, só basta botar uma luz. Por que eles aí, só eles soltam a fumaça, o jato? Por algum motivo, né? Rapaz, água boa aqui, olha. Água boa. Aí é. Aqui enchendo aqui é muita água, né? É, lembrando, olha. Olha, rapaz. Aí um, dois, outra pocinha, 3, 4. Mais uma poça boa do seu neném. Que eu tinha um cheque antigamente era uma riqueza para trabalhar, né? É. Ele está atrás do seu neném, está farejando. Eu conheço ele aí. Ele está atrás dele para dar ração. Conhece já. Botar no canal. Tá meio escuro, rapaz. Aí tá bom, já tá bem. Pôr do sol, vai lá. Daquele dia não vinha a empresa, né? É. Tá grande já. Seu neném, de noite, rapaz. Ah, virou a boca chorava. Quem? É, ele. Sim, eu digo alguma coisa, ele tá avisando. Já tá escurecendo. Seu neném, já tá escurecendo. Então fizemos uma caminhada aqui, mostrando a criação, o gato do seu neném. Escurecendo. Costa aqui, farinha. Vai encerrar. Costa aí no seu neném. É. Dizia o Luiz Gonzaga com o Jirica, nosso senhor, e é verdade, né, senhor? Faria. Olha lá, o Jirica. Faria, manda abraço aí para o pessoal, os ouvintes. Me chamou de boiadeiro, Guinaldinho. Eu não sou boiadeiro, não. Eu sou um tangedor de gado, Guinaldinho. Boiadeiro é meu patrão. Oi, ferinha. Oi, meu companheiro. Deus, quando fez o mundo, Guinaldinho, deixou preto e vermelho e sarará, o marimbondo é tão pequeno, ferinha, mas bota um homem pra chatar. Ei, Guinaldinho falar, ei, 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 meu boi, ei, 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 ei,
Beleza, encerrou muito bem com a toada. Seu Nenê Avoiador, esse jogador. É, esse foi o presente pra nós, né, Faria? É, chegando o Natal amanhã, hoje é dia 23, né, Faria? 23. Amanhã é 24. Feliz Natal, então, seu neném, a esposa do Josefinho, toda a família. Todo mundo, né, Faria? Todos os nossos amigos ouvintes, né, Guilherme? Nossos programas na Rádio Quijing FM, na Sertão Quijing, né, Guilherme? Sertão Quijing, isso aí. Então, feliz Natal pra todo mundo. Mais bom, vai lá. Eu tinha um cavalo russo ferinha, eu tinha pisada de leve Guinaldinho, oh yeah. Quando eu quero ver meu bem Guinaldinho, meu cavalo é quem me leva, oi boi teimoso. Oi, boi, oh. As meninas de Quijing Ferinha são bonitas, são cheirosas. As mulheres de Nordestina, Guinaldinho, são bonitas e carinhosas. Ei, meu boi, oh. Valeu, Guinaldinho. Pronto, não agradecer. Valeu, Ferinha, abraço aí o seu nome. Obrigado, abraço aí para o pessoal. Meu companheiro, velho viado. Aqui na casa do seu neném, na Fazenda Campinas. Seu neném. Presença nesse dia maravilhoso aqui. Show de bola aqui em seu neném, né? Aqui na roça do seu neném. Show de bola. Justamente com os animais aqui, né? Olha aí, ó. Cabra. O jeguinho. Já estão comendo e se deitando. Infelizmente, esse neném, como a gente comentou, está em extinção, o jegue, né? Infelizmente. Mas seu neném ainda está. Tem dois aqui, está zelando um dos bichinhos, né, seu neném? É, graças a Deus. Graças a Deus. Guinaldinho, os animais zelados. As cabras, o jeguinho. A gente percebe, né? Pelo clima. Estão tudo zeladinhos aqui. Tudo zelado, é manso com o seu neném. Mansinho aí, quando me chama, vem aqui. Já deu uma chuva também. E aliviou. Daqui a 30 dias, com Deus, nós estamos. Estamos bom que Deus vai mandar mais chuva. Não foi em Deus. Não foi em Deus. Foi em Deus. Então, e a chuva já aliviou a seca, né, Cedane? Que já estava uma seca retada na nossa região, né? Mas graças a Deus, Deus já mandou a chuva. E nós agradecemos a Deus no mundo e o Nininho na cidade de Quijing, que é um prefeito de verdade. Beleza. Que ali é Caba Macho, o prefeito de Quijing. Grande amigo do seu neném, né? É muito meu amigo. Quero que Deus dê um Feliz Natal a ele. Bom, então Feliz Natal para o prefeito de Quijing e para todos os habitantes, todos eles, né? Né? Todos os habitantes da zona rural e da cidade também, né, Ferinha? É, certeza. Isso, com certeza. Então, obrigado aí o nosso amigo do seu neném, nosso amigo Ferinha também, isso, participando do nosso vídeo. Hoje foi um vídeo bacana, viu? Vídeo várias bacana, imagens. Show de bola. Vai ficar muito bom, tenho certeza que o pessoal vai curtir. Estamos juntos e misturados. Por todo o Brasil. Então, Feliz Natal, né, Ferinha, para todos. Feliz Natal para todos. Os ouvintes da Quijing FM, da Sertão Quijing e do nosso canal aqui no YouTube, canal que está crescendo. Junto e misturado. Sempre é isso aí. Feliz Natal para todos vocês. Fiquem todos com Deus. E até o ano que vem, né? Se Deus quiser. Feliz Natal e o próximo ano novo. Valeu. Tchau, tchau. Tu não viu? Porque não assistiu? Faça como eu. Que eu tava sintonizado. Assistindo essa linda programação. Que é o mito musical. Assistindo com Aguinaldo Santana, esse grande locutor, que pra mim é nota 10, mas vale nota 1000. Junto com Carlos de Quijing, eles dois são melhores do Brasil. Rádio Quijing é uma rádio bacana, é sucesso garantido, é testado e aprovado, em todo lugar que passa, a sua programação, em todo canto do Brasil, essa rádio é nota mil. Sabe, né, velho?